Gabi! Gabi, vem cá, vem cá. Fazer um pause aqui, até a hora que ela... E a ansiedade é muita porque a atriz de Landis não chega. E a gente tá quase assim, quase que tendo um filho aqui, pela ansiedade da chegada dela. Nós estamos confeccionando as maquetes aqui, diretamente da casa da atriz Suane, Júnior Frade para o Aqui Agora. Você tá com a licença! Ô seu bundão, vem pra cá, pô! Acho que ele é bravo, meus camaradas, o que você tá andando aí, hein? Dois DNA jogando fora. Ô vovó! Ô vovó! Seu vovó! Vovó Kepa! Por detrás dos bastidores! Mais uma segunda temporada dos bastidores aqui! Eu vou direto aqui nos estúdios do MEC! Para registrar esse momento aqui dos estúdios. Isso aqui vai pro DVD nosso. Pode amor, gente! Pode amor! Ô, Cheiro, fala isso, cadê aquele bundão do carro, hein, meu irmão gêmeo? Cadê ele? Cadê aquele troço do meu irmão gêmeo? É? Cadê? Aquele bundão, aqui dos estúdios do NET, aqui, esses fabulosos estúdios, aqui, estúdio do senhor Silvio Santos, não se encontra aqui, ó. Esse material que vai para um DVD de bastidores, parte 2. Isso aí, Paulo, o que tu tá arranjando? Toca aí, meu irmão. Okay. Esse material que vai para um DVD, se não trata. Aqui, os bastidores. Medo. Meu nome é Albertoide, gente! Muito obrigado! Oi, gente! Ei, ó. Vou ter que chamar aquele bundão, meu irmão Carlos! Aquele bundão! Eu tenho vergonha do irmão daquele cara muito pertinho da hora! Não. Vamos adentrar aqui o teatro aqui, ó! Olha que coisa bonita aqui, gente! Onde será gravada a primeira esquete? Viver com a sogra está descendo o paraíso. Com exclusividade. O nervo aqui está... Minha chance está no peito! Nossa! Tretou! Polícia! Polícia! Olha a cuequinha dele! Cuecão de couro! Bragulho, filho! Peguei, consegui, já tá lá embaixo. Já, eu consegui. Olha aqui, a vovó. Só pra saber que tá todos juntos aqui. Daqui a pouco. Primeiro, sem controle. Já viu a diretoria? Viver com a sogra. Com exclusividade. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Atenção para o tópico de 5 segundos. 1, 2, 3. Agora tem. Olha que delícia. É a primeira vez do bolo no baú. Ok.
baú da felicidade. Aqui no do bagulho brilhoso são cenas inéditas que vão para o DVD, que será uma culminação da nossa carreira e dos nossos futuros planos para o teatro. Se a gente não fizer certo, a gente dirige isso. Eu vou virar. Vai começar a fazer maquete. Eu vou virar pintor de isopor. Porque a minha mãe fala assim, que eu só pintava os 7. Então aqui, com exclusividade para os bastidores do espetáculo O Bagulho Brilhoso, Junior Frade e sua turma para o Aqui Agora. A canopa do canal. Top Line com misturador de martini. Diversão, nada disso, às vezes nada importa. Fica sóbrio, não é solução. Diversão, é solução sim.